Sejam todos bem-vindos. Aqui vos fala Luiz Felipe, do canal De Tudo Um Pouco. Antes de começarmos, deixe seu like, se inscreva no canal e divulgue o vídeo. Hoje eu trago o Alien Talking Action Figure da Disney Store, ou da Disney Shop. Alien feito produto licenciado da Disney, feito pelas lojas Disney, lá dos parques da Disney. E aqui temos ele. Temos a parte da frente, ele fala 7 frases e acende a antena. Lembra muito um alien que eu trouxe, da Thinkaway Toys, que corpo era de pelúcia. E eu vou pôr na descrição ele, para vocês verem. Ele aparece na introdução do vídeo. E aqui temos a caixa dele. Quando você aperta a barriga, o cinto dele, fala. O portal místico guarda. E aqui temos a parte lateral. A outra lateral. E aqui em cima está escrito Pizza Planet. E aqui temos a parte de trás. Ele interage com outros aliens, os mesmos aliens ele interage com aliens dessa mesma linha. E aqui temos ele. E aqui temos ele fora da caixa. Ele tem articulação no braço, nos braços. Na cabeça ele não tem. E aqui eu vou mostrar ele de perto. Temos o rosto dele, o corpo dele, a parte de baixo dele e a parte lateral e a parte traseira dele, e onde fica o compartimento das pilhas. Garra! E aqui são algumas frases que ele fala. Eu fui escolhido. The Mystic Portal awaits. O portal místico aguarda. The Claw. O Garra. I have been chosen. Eu fui escolhido. The Mystic Portal awaits. O portal místico aguarda. É que quando você muda aqui nessa parte aqui, The ele fala Claw. Frases diferentes. The Mystic Portal awaits. Portal místico guarda. Da Claw. O Garra. I have been chosen. Eu fui escolhido. Ah. The Mystic Portal awaits. O portal místico aguarda. E aqui é o desligado. The Mystic Portal awaits. E essas são as coisas que ele faz. Espero que tenham gostado. Em breve, novos vídeos. Até mais. The Claw.